bem com vocês? Espero que sim! Hoje, sexta-feira, amanhã sábado, depois domingo, 2 dias pra gente descansar, dormir, assistir TV, descansar mesmo, tá bom, crianças? Então, vamos lá no kit da gente pegar, mas primeiro, vamos falar com o Papai do Céu, ok? 5 dedos nessa mão, outros 5 aqui estão. Todos vão se ajuntar para fazer a oração. Santo anjo do Senhor, meu zeloso e guardador, se a ti me confiou, a piedade divina sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Que Papai do Céu abençoe nosso final de semana, abençoe nossa sexta-feira. Amém? Então vamos lá, agora sim, vamos lá no kit de atividade e pegar o copo. E no kit de vocês foram 2 barbantes, certo? Vamos pegar o maior. Você pede pra mamãe, fala, mãe, me ajuda aqui pra você pegar o maior. E o copinho, querido responsável, eu fiz um buraquinho no fundo do copo com um ferrinho quente. Vamos lá? Você vai pegar o barbante maior, como a tia Fernanda já disse. E aqui a tia Fernanda usou as cadeiras. Pode usar a janela, uma pilastra com a outra, onde vocês veem que fica mais fácil. Ok? Verem. Vamos lá. Aqui eu amarrei de um lado pro outro. Certo? E aqui, crianças, vocês vão pedir pra mamãe emprestado borrifador de água. É onde sai a água pra passar roupa, a tia Fernanda usa pra colocar álcool gel pra detetizar as compras. Quase que não sai. Então, vamos lá. Agora a gente vai brincar com foguete aquático. Aí, para que serve essa brincadeira, tia Fernanda? É uma coordenação motora que desenvolve para ajudar o desenvolvimento dos pequenos músculos. Então, vamos lá. Olha que brincadeira legal. Você vai pegar o borrifador e borrifando a água. Vai ir bem rápido. O copinho da tia tá balançando. E aí, terminou. Ai, tia Fernanda, não tem borrifador. Não tem problema, a gente vai usar o soprar. O soprar, crianças, é uma habilidade também que ajuda na coordenação motora oral. Muito importante no desenvolvimento da fala, ok? O soprar é assim, você vai pegar o copinho e vai colocar lá na sua altura, né? E você vai soprando. Aqui ficou muito pequeno para a tia Fernanda. Bom, crianças, essa é a atividade de hoje. Você pode usar o borrifador para brincar de foguete aquático ou o soprar para brincar de avião no barbante, ok? Espero que vocês se divirtam muito nessa brincadeira de hoje. Um beijão!